Olá, amigos. Eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita, o Recanto da Prece, a Casa de Eurípides e da TV Nova Luz, aqui no Rio de Janeiro. A nossa reflexão de hoje é do livro Fonte Viva e o capítulo Reverência e Piedade. Nas cartas de Paulo a Hebreus, no capítulo 12, versículo 28, ele diz assim: Sirvamos a Deus alegremente, com reverência e piedade. Sirvamos a Deus alegremente, solicita o apóstolo. Mas não se esquece de acentuar a maneira pela qual nos compete servi-lo. Não poderíamos entender a tristeza nas tarefas do bem. Todos os elementos da natureza obedecem às leis do Senhor, revelando alegria. Brilha a constelação dentro da noite. O sol transborda calor e luz. Cobre-se a terra de flor e ventura. Tem a fonte uma cantiga peculiar. Entoa o pássaro melodia de louvor. Não seria justo, pois, trazer ao serviço que o Mestre nos designa o pessimismo e a amargura? O contentamento de ajudar é um dos sinais de nossa fé. Entretanto, é necessário que a nossa alegria não se desmande em excessos, nem ruído inadequado, nem conceitos impróprios, nem palavras menos dignas, nem gargalhadas, quem poderia apenas sugerir sarcasmos e desprezo. Sirvamos alegremente, com reverência e piedade. Reverência para com o Senhor e piedade para com o próximo. Não podes personalizar o Todo Misericordioso para agradá-lo, mas podemos servi-lo diariamente na pessoa dos nossos irmãos de luta. Conduzamos assim o carro de nosso trabalho sobre os trilhos do respeito e da caridade, e encontraremos em nosso favor a alegria que nunca assistimos. Sirvamos a Deus alegremente, com reverência e piedade, disse Paulo. E é assim que devemos agir, irmãos. Mesmo com nossas tristezas, nossas dificuldades, temos que confiar que a espiritualidade, Jesus, o nosso amigo, está presente. Com reverência, com respeito, com simplicidade, vamos pedir ajuda para enfrentar as dificuldades do dia, mas também colocar em nossos corações alegria, tranquilidade, vontade de seguir em frente nessa caminhada de muito amor e de muita paz. Jesus está conosco sempre. Fiquem na paz.